Bem, a gente saiu agora pra jantar. Desde que a gente chegou aqui, o tempo não foi muito favorável, não. E choveu, fez frio. Tô com um casaco aqui, mas felizmente não tá frio, não. A gente vai jantar num steakhouse que tem aqui perto. E quero voltar cedo pro hotel porque amanhã a gente faz o check-out, acho que por volta das 10 da manhã, mas a gente vai ficar com um carro que a gente alugou até o final da tarde. Então a gente quer passar em alguma praia, quer ir no American Village também. E vamos ficar por aqui até umas 18 horas, mais 24 horas ainda. Aí depois a gente volta para Nagoya, só que a gente vai chegar muito tarde em Nagoya. Aí a gente optou por dormir no hotel em Nagoya mesmo. E pela manhã de quinta-feira, o Jun vai trabalhar e eu volto para casa, que eu só vou trabalhar no final da tarde. Vai ser isso. Mas eu acho que hoje, amanhã ainda. Hoje até que a gente aproveitou. Amanhã acho que vai dar para aproveitar um pouco mais ainda. Só de não tá chovendo e não tá frio já tá valendo. E é isso. Agora partiu comer. A gente vai comer aqui. Vamos ver. Thank you.